Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês, meus amores? Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você estiver chegando agora também, seja muito bem-vindo, tá bom? E eu peço pra vocês, gente, se puder, você já se inscreve, ativa o sininho de notificação. Ativa o sininho de notificação, tá bom? Pra vocês não perderem nada. E também, gente, vai estar me ajudando bastante, tá? Tô muito feliz hoje, que é o meu aniversário, gente! É aniversário da mamãe, nego! Então hoje é um dia muito feliz, né, gente? Eu tô indo ali no mercado agora, tá bom? Com a minha prima, porque a gente vai comprar umas coisinhas que à noite a gente vai fazer um churrasquinho, uma comemoraçãozinha lá na casa da minha irmã, tá bom? É claro que eu vou levar vocês comigo, tá bom, gente? Não poderia deixar de mostrar pra vocês esse dia tão especial que vai ser pra mim, né? Que eu vou estar juntamente com a minha família, com os meus amigos, né? E é isso então, gente. Espero muito que vocês gostem, tá bom? E já vai deixando muito like aí, meus amores. Vamos lá, então? Eu vou arrumar as coisas aqui, então, pra mim levar pro Ravi, tá? E aí, deixa eu falar. Gente, é tão bom quando a gente limpa a casa à noite, né? Que acorda tudo limpo, assim. Depois eu vou mostrar pra vocês. Porque quando a gente sai, chega, nossa, dá uma preguiça de arrumar a casa, dá um desânimo, né? Tem facilitado muito pra mim, gente, limpar à noite, sabe? A cozinha e a sala, pelo menos. No outro dia facilita muito pra mim. Tipo, se eu for lavar uma roupa, se eu for lavar banheiro, se eu for arrumar o quarto, né? Facilita bastante pra mim. Então, ó, gente, eu vou levar... Deixa eu ver. Eu vou levar essa bolachinha aqui pro Ravi, ó. Esse clube social aqui, que ele é de bacon. Gente, ele adora esse clube social. Eu vou levar, né, porque não sei que horas que eu vou voltar. Oi? Que? É o quê? Eu não sei que horas que eu vou voltar, né? Então eu vou levar essas bolachinhas e vou levar a garrafinha de água dele também, né? Pra gente poder ir, né? Vou pôr nesses potinhos aqui mesmo, que fica melhor pra mim. Oi. Você quer mais? Gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó, a situação da casa, como é que tá. Lembra que eu falei pra vocês que às vezes me dá a neura, né, da limpeza à noite, eu acabo limpando tudo, né? E, gente, eu vou falar pra vocês, tem sido melhor pra mim, ó, porque no outro dia facilita bastante pra mim, né? Parece que quando a cozinha tá suja, o resto da casa tá sujo, né, gente? Então, ó, essa loucinha tá aqui desde ontem à noite, né, já secou, quando eu chegar eu guardo, né? E aqui na sala, ó... A bolachinha ali que o Ivy tava comendo, mas vocês estão vendo? Ela tá mais fácil de limpar. Esses documentos aqui que eu tava procurando umas coisinhas, gente. Essa bolsa tá aqui que a gente vai ir com ela agora. E ó, tudo mais fácil, né, gente? Eu odeio sair e deixar a casa suja, né? Então pra mim facilita bastante. Aí, gente, vou colocar uma jaquetinha, né? Que aqui tá tão frio, gente. Não tô entendendo nada esse ano, que a gente tá em setembro, né? E era pra estar um calorzão. Tá sol, mas tá ventando bastante, sabe? Tá frio. Por isso que o meu nenenzinho tá de roupa de frio, gente. Eu fui colocar uma jaqueta também, gente. Ai, sou muito friorenta. Não gosto de frio não, gente, sério. De verdade. Sou chegada no friozinho, não. Então a gente vai indo lá, tá? Guardar as coisinhas aqui. E aí, gente, ó, nem me arrumei, vocês estão vendo? Eu tô bem... simplesinha mesmo, tá bom? Só fiz uma chapinha no meu cabelo e não fiz mais nada, gente. Nem vou me arrumar, porque eu só vou no mercado mesmo, né? Vou deixar pra minha make e meu look especial pra mais tarde, né? Quando a gente for descer lá pra casa da minha irmã, tá bom? Então vamos lá, gente? Bora lá? Gente, estamos indo então, tá? Essa daqui é a minha prima. Eu sempre falo dela no vídeo, né? E o Ravizinho tá ali atrás, ó. Dando trabalho, gente. Ele não gosta muito de ir na cadeirinha não, né? Mas tem que ir, né? Que a gente vai pegar a pista e tal. Então ele tem que ir lá quietinho. Aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Que rapidinho a gente chega lá. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in.
chegamos aqui então já no mercado, tá? A gente vai em 2 atacados aqui da minha cidade, né? A gente veio aqui no Atacadão, que nem falei pra vocês que aqui as coisas super barato, né? Vou dar uma especulada aqui, vou mostrar pra vocês bem rapidinho, tá? Porque amanhã é aniversário da Belinha, né? Que é minha priminha, que é a filha dela. Então, hoje é o meu aniversário e amanhã é o aniversário dela. Então, ela vai comprar umas coisinhas, eu também, né? E aí a gente vai mostrando pra vocês, tá bom, gente? A vizinha tá aqui no carrinho e ela tá ali só fazendo as contas. Vocês sabem como é que é, né? Porque pobre, a gente tem que ir no mercado com o celular na mão pra ir fazer as contas. A vizinha tá aqui. Eita, mamãe, o que você quer, mole? O que você quer? Aba? Olha, gente, o que ele tá apontando? Não é água, não! Como é que pode uma criança já gostar de tomar coca? Ei, menino! Você não é água, não! Você quer água? Então eu vou te dar água. Mamãe trouxe água. Ó. Aba? Olha lá a água que ele quer, gente. É coca, ó. Gente, a gente já tá indo embora, né? Agora a gente vai em outro atacado comprar algumas outras coisas. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês. A vizinha tá ali comendo chocolate, porque se não for comendo alguma coisa não vai. Fez um escândalo, né, Ravi? Como sempre. A cara deles, danado. Toda vez que a gente vai, gente, é uma luta com essa criança. Mas enfim, né? Olha os cabelos brancos, meu Deus. Isso mostrando mesmo que é os 2.8 chegando, gente. Turbo, chama! Gente, chegamos e olha aqui quem dormiu. Tadinho. Esmoreceu aqui, gente. Que dó, né? Agora eu vou ter que tirar ele e levar ele no colo. Tô até roncando. Dozinha, meu Deus. Gente, voltei aqui com vocês, tá? A gente tá indo embora. Acabei não gravando mais nada lá, né? Porque, vocês sabem, criança, correria, compra, tava lotado o mercado. Época de pagamento, né? Então tava lotado. E atacadão sempre tá cheio. Então por isso que eu não gravei mais nada. A gente tá indo embora agora, né? Fala aí, Rabizinho. Tive que vir aqui atrás com ele porque a cota dele de ir no Bebê Conforto já deu, né? Ele não quis ficar mais não. A gente tá indo embora agora, então, tá bom? Quando chegar lá em casa, eu mostro mais pra vocês, tá bom? Vou mostrar fazendo a maionese, o arroz, tá bom? Uma boa adiantada já nas coisas, né? Pra depois, quando o Joab chegar, a gente só se arruma e a gente já vai pra casa dela, tá bom? Mas aí eu vou mostrando pra vocês. Gente, a gente já chegou em casa, então, tá bom? As compras tá ali, o Ravizinho tá ali, dando uma bagunçada, né?
E aí, eu vou guardar essas coisinhas agora aqui, tá bom? E aí já vou começar a descascar a cenoura, a batata, pôr o ovo pra cozinhar já, tá bom? Que daí eu vou fazer a maionese. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom, gente? Pra vocês ficarem por dentro aí de tudo que tá acontecendo aqui hoje, nesse meu aniversário. Ai, gente, tô muito feliz, gente. Muito, muito feliz, né? Que minhas amigas vão vir, a gente vai poder se divertir. O que foi? Ah, quer pegar a coca? Pega. Menino. Mas menino. E... sabe, gente, tá... E aí, gente, aqui tá sol, porém... Opa. Aqui tá sol, gente, porém... tá ventando tão gelado. E vai ser à noite, né? Não sei, gente, o que que eu vou... que roupa que eu vou usar. Sabe quando você fica assim... quando você fica assim, indecisa? Que você não sabe o que usar, o que vestir. Porque... tá frio, gente. Gente, ai, não sei, sério, de verdade, o que que eu vou usar. Mas aí eu vou mostrando pra vocês, gente. Vou mostrando pra vocês, tá bom? Gente, então vou começar a descascar aqui, então, a cenoura e a batata, né? Pra gente poder já fazer a maionese. Vou colocar o ovo também pra cozinhar. E aí é isso, tá bom? Chegou uma visitinha aqui agora, vou mostrar pra vocês. Gente, essa é minha amiga. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Minha amiga, cunhada e madrinha do Ravi, né, filha? A Dinda? Fala, Dinda. Eita! Gente, então ela já chegou aqui em casa, tá bom? Ela tem um casal de gêmeos, depois vocês vão ver, vou mostrar pra vocês, tá bom? E aí é bom, né, que ela vai me ajudar aqui a fazer as coisas. E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Conforme for acontecendo as coisas aqui. Gente, já cheguei aqui na casa da minha irmã, tá bom? Essa aqui é minha irmã. Tá aqui com o Ravizinho já. Eu nem mostrei mais nada pra vocês, porque vocês sabem, né? Que se arrumar, fazer comida, festa é uma correria, né? Então, se eu parasse pra mostrar pra vocês, ia demorar muito, porque eu falo demais, né? Vocês... A minha sobrinha tá ali dormindo, gente. Aí tem um casal de amigo meu aqui, ó. Um casal de amigo meu também que já tá aqui. E as minhas amigas que tá vindo, tá bom? E aí eu vou fazer um arrozinho agora. Vou mostrar pra vocês a maionese, como que ficou. Tem maionese, Edna. Fiz uma maionesezinha. Ó, vou mostrar aqui pra vocês a maionese, como que ficou, gente. Ficou uma delícia. Ó, eu adoro maionese, gente. Churrasquinho com maionese é a melhor coisa. Ó, gente. Então fiz essa bacia aqui, ó. Não sei nem quanto que tem aqui, gente, mas tem bastante, ó. Pensa numa delícia que tá. Vou pôr na geladeira agora pra ir gelando, né? E vou fazer... aqui tá os pãozinhos de alho, né? E vou colocar a carne aqui agora nessa bacia, jogar o sal grosso, né? E temperar, que eu não comprei carne temperada, gente. Então vou pôr essa maionese aqui na geladeira e vou começar a fazer um arrozinho agora, tá bom? Gente, eu fiz um arrozinho aí, bem simplesinho mesmo, tá? Um arroz normal, só com alho, óleo e sal mesmo, tá bom? Ó, gente, então eu coloquei água ali, tá? Agora eu vou deixar cozinhar aqui, né? Deixar tampadinho. E vou lá também curtir com o pessoal, né? Que eu também mereço. Gente, eu tenho uma amiga que ela é boleira, né? E assim, o bolo dela é top, gente, é bom demais. Então ela já trouxe o bolo assim pra mim prontinho, ó. Só trouxe pra mim decorar, né? Ela trouxe as coisas ali. E aí ela foi me ensinando e eu fui tentando, gente. Aí, ó, eu sou uma negação do jeito que vocês estão vendo aí, né? Mas, ó, eu decorei aí do jeito que deu. Eu sempre tinha vontade de fazer isso daí, gente, que eu via nos vídeos. Eu achava muito satisfatório, né? Mas eu pensei que fosse mais fácil. Mas no final deu tudo certo, gente. Eu amei essa ideia que ela teve, gente. Maravilhosa. Gostei demais, amiga. Te amo, viu? Gente, olha que mimo esse stopper que minha amiga trouxe. Ó.
Casinha da Cá, gente, tô apaixonada. Eu vou mostrar pra vocês aqui que coisa mais linda. Gente, olha isso, que mimo. Com os títulos que eu já fiz os vídeos, ó. Oh, amiga, você sabe que eu não vou jogar isso aqui fora nunca, né? Vai ficar lá na minha estante de decoração. Eu não jogo fora, gente. Ó, gente. Que mimo. Que linda, amiga, que você teve essa ideia. Olha, gente. Ô, João! João! Agora a gente vai decorar o bolo. Gente, olha aqui que bonitinho que ficou, mais ou menos, né? Mas ó. Que nota, amiga? Que nota? Nota 9. 9, né? Só porque ela puxa saco. Só não foi 10 porque faltou da cor aí. Vou colocar agora, amiga. The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna